Olá, meus irmãos, a paz do Senhor. Mais uma vez nós estamos aqui com você no nosso programa Conexão Teológica. É um prazer mais uma vez estar aqui com você, aprendendo sobre a palavra, aprendendo sobre as escrituras. E como sempre, nós procuramos trazer aqui alguns temas bastante propícios. E nós temos um tema muito bom para conversar e para a gente poder refletir hoje com você. Hoje eu tenho a companhia aqui do meu irmão de bancada, como sempre, professor Joás Inácio. É isso aí, É tamo sempre um junto. prazer, irmão, ter você aqui. E hoje, para você que nos acompanha, nós vamos falar sobre o Natal. Nós vamos refletir um pouco sobre o que é o Natal, qual que é a origem do Natal. Algumas questões são levantadas sempre nessa época do ano. Se um cristão pode comemorar de fato o Natal, se é pecado comemorar Natal. Se uma família cristã pode ou não, ou se deve ou não, Joás, levantar ou enfeitar a sua casa. Então você é convidado a estar conosco, refletindo, né, sobre esse tema, e acredito que nós vamos sanar algumas possíveis dúvidas que você tenha na sua casa. Então, compartilhe esse vídeo para mais alguém, para que mais alguém também seja abençoado. Eu quero começar aqui lendo um texto de Isaías, capítulo 9, verso 6. Você que tem sua Bíblia em casa e quiser acompanhar, o texto diz assim: Isaías 9, 6. Porque o menino nos nasceu, um filho se nos deu, e o principado está sobre os seus ombros. E se chamará o seu nome maravilhoso, Conselheiro, Deus Forte, Pai da Eternidade e Príncipe da Paz. Joás, a questão que eu já quero começar levantando aqui é: a Bíblia fala sobre o Natal de alguma maneira? Demais, a Bíblia fala demais do Natal, né? Os evangelhos, né? Todos eles falam, dão uma certa ênfase a esse evento, né? O Natal. E alguns evangelhos, se não todos, ressaltam profecias importantes, né? Do Antigo Testamento a respeito do Natal. Eu estou com uma no gatilho aqui, que é Manda. Miqueias 5, 2, né? Até a cidade onde Jesus nasceria é profetizado, né? E tu, Belém, Efrata, posto que és pequena entre os milhares de Judá, aquele que reinará sairá de ti, e cujas saídas são desde os tempos muito antigos, né? É uma profecia cumprida lá em Lucas 2, né? No verso 1, verso 4 ao 7, né? Ele cita até essa profecia, e tem muitas outras profecias que fazem referência, né, ao nascimento virginal, né? Gênesis 3:15, por exemplo, é uma das primeiras aí, é a primeira, né, certamente. Alguém vai voltar lá em Gênesis 1, né? Mas eu acho que 3:15 é a primeira profecia. E muitas outras profecias a respeito do Natal. Se o Natal é tão tratado assim na Bíblia, por que que a gente tem tanta polêmica? Há uma certa polêmica, né, sobre a comemoração do Natal, sobre a origem do Natal. Há aquelas pessoas que defendem sistematicamente que o Natal é uma festa pagã e, portanto, a gente não deve comemorar o Natal. Você comunga dessa ideia, em gênero, número e grau? Esquisito isso, né? Eu acho que é coisa de gente chata, assim, né? Não comemorar o Natal. Existe uma questão histórica, né, por trás da origem do Natal. Diz que o Sim. Natal é uma festa que vem de origens pagãs, e por isso um cristão não deve comemorar o Natal. Isso é fato, né? Os penduricalhos, né, do Natal, né? Árvore, luzinhas, bolas coloridas e tudo mais. Isso são coisas que foram inseridas, né, pela cultura ao longo dos séculos, né, na festa natalina. E assim, a Igreja, lá no começo de sua história, né, sobretudo depois do imperador Constantino, né, ela foi, numa tentativa de evangelização, ela foi cristianizando algumas festas pagãs, né? Exatamente. A festa ao deus Mitra, a festa a Dionísio, a festa a Odin, né?
E ela foi assimilando e cristianizando essas festas, né, na tentativa de evangelizar esses povos pagãos, né, mostrando que é possível festejar, né, mas algo muito maior do que Mitra, né, que era o sol infalível. Né? Exatamente. Aí o sol da justiça que brilhou, né, e João vai falar dessa luz que veio aos homens no Natal. Né? Então a igreja, isso foi, alguém fala, não, isso é misturado tanto a cristianização do paganismo quanto a paganização do cristianismo. Não, não vejo assim, eu acho que foi uma tentativa de evangelização. Isso é uma estratégia, né? E assim, isso trouxe benefícios e trouxe malefícios, mas eu vou olhar só para os malefícios. Exatamente. E vou deixar de comemorar o evento mais importante, né, do cristianismo. Da história da humanidade, porque se a gente fosse... o evento mais importante é a Páscoa, tá bom, mas sem o Natal haveria Páscoa? É exatamente essa reflexão que eu ia levantar, porque se a gente for levar assim ao pé da letra, talvez nós também não deveríamos comemorar a Páscoa, né? Porque nós levantamos a questão da Páscoa, por exemplo, se nós não devemos comemorar o Natal, a gente também tem a paganização da Páscoa, né? Com o coelhinho, com ovinho de chocolate. A gente entende que, biblicamente, essa não é a origem da Páscoa. Então, se a gente comemora a Páscoa, por que não comemorar o Natal? Isso, não é porque o evento foi sofreu uma mistura com a cultura popular e até com o paganismo, não é por isso que eu vou deixar de comemorar. Eu, sendo cristão, vou deixar de comemorar um evento tão importante porque banalizaram a festa? Não. Eu devo sim festejar e aproveitar esse tempo para evangelizar, para mostrar o real sentido do Natal. As pessoas usam o sistema, né, principalmente econômico, usa de todas, não só do Natal propriamente dito, mas usa de todas as datas comemorativas para poderem salientar ou elevar o consumismo. E o Natal também é mais uma dessas datas que eles implantam a ideia de que você precisa comprar, isso é o sistema capitalista, né? De uma maneira geral. Você precisa comprar, você precisa dar presente, você precisa... E é essa ideia que a gente quer desmistificar, né, aqui no nosso quadro hoje, é a gente entender o Natal com os olhos da Bíblia, né? Entender o que a Bíblia quer nos ensinar sobre o Natal. Então eu, como cristão, preciso também tomar um cuidado em relação a esse consumismo na época do Natal, para a gente não perder de fato o que é o verdadeiro sentido do Natal. Esse consumismo, né, é lógico que o mercado vai se aproveitar de qualquer oportunidade que ele tiver para vender. Né? Exatamente. Isso aí é óbvio. Né? Mas isso prejudica o Natal até que ponto? Eu acho que assim, o sentido real do Natal não é prejudicado. Você tira essa coisa dos presentes do Natal, ainda tem Natal. Você tira Papai Noel do Natal, ainda tem Natal. Né? Ainda tem razões para comemorar, para festejar. Eu acho que aqui que está a grande questão, a grande percepção do Natal para a gente, exatamente nisso aqui. O Natal não é o presente. Né? O Natal não é você reunir, tomar cachaça, quem é que bebe, tomar cerveja, né, para quem se reúne ou vai para farra. O Natal não é isso. É essa grande questão que nós queremos levantar aqui. O Natal está muito além, para muito além de presentes, de árvores, de enfeites e de festas de final de ano. O Natal, mais do que uma festa, o Natal é uma pessoa. O sentido do Natal não é esse que nós vemos no senso comum. Talvez seja a responsabilidade nossa resgatar esse sentido, né? O real sentido do Natal. Por que que o Natal aconteceu? Né? Você sabe que há nesse período, né, no Advento, você sabe que há uma cultura, né, geral que diz que é um tempo de você fazer autorreflexão, de você buscar se aprimorar, de você passar a olhar para o outro com mais empatia, e cuidar do outro, se aproximar e, né, e se doar aos outros. Tá, isso é bacana, mas isso é uma tentativa humana de se melhorar. E isso é impossível. E toda tentativa humana de se melhorar falha, né? Eu não tenho mecanismos para fazer isso, para me tornar melhor por mim mesmo.
Não, a minha melhora é sempre dependente de algo externo. E a melhora efetiva, de fato, né, mudanças reais acontecem quando alguém se encontra com Jesus, com o Cristo, com o Verbo encarnado. Né? E esse é o sentido do Natal, não é, eu procurar em mim mesmo, né, através de autorreflexão e de doação e de coisas do tipo, me melhorar como pessoa. Não, foi para isso que ele encarnou. Não tinha jeito para nós, aí ele foi e se fez carne e resolveu o nosso maior problema, que é o pecado. A Bíblia, ela caminha, o ponto central onde a Bíblia deságua, né, é exatamente essa nossa impossibilidade de nos justificar a nós mesmos, e por isso a razão do Natal. Né? Se nós tivéssemos essa possibilidade de nos auto-justificar com presentes, doações, e, né, a Bíblia vai até dizer que a nossa salvação, ela não é por obras. Então não existe nada, absolutamente nada que eu possa fazer que vai me tornar digno de salvação ou que vai me tornar possível eu mesmo me salvar. Então por isso a necessidade do Natal. Você que nos ouve em casa talvez nunca tenha parado para pensar o Natal dessa forma, mas essa é a ideia do nosso programa, que você caminhe, né, pela Bíblia com muita clareza, com muita leveza, para entender essas questões do nosso cotidiano. Então, segundo Joás, a pessoa que acha que Natal não deve ser comemorado é gente chata, né? Que não parou para pensar, acho que com mais cautela, né, com mais carinho no verdadeiro sentido do Natal. E a gente deve comemorar sim, afinal de contas foi por causa desse nascimento de Jesus Cristo que nós temos vida hoje. Se chato ficou ruim, né? Talvez um adjetivo melhor seja esquisito. É esquisito ver um cristão aborrecido com o fato de outro cristão comemorar o Natal. É esquisito, né? É. Como assim um cristão falando para não comemorar um evento tão importante? Como assim um cristão chateado com o outro porque o outro está comemorando e ele acha que não deveria? É um mundano comemora sem entender direito o que está comemorando. E a gente que tem o entendimento, ou pelo menos espera-se que tenha o entendimento, a gente entender o que isso significa no mundo espiritual, o que isso significa para a vida, para a raça humana, o que isso significa para a gente, por que não comemorar isso? Esse cristão que está aborrecido com isso, né? Ah, não, mas paganizaram a festa. Você está focando na coisa errada, né? Você não deve parar de comemorar e incentivar outros a pararem de comemorar. Você deve comemorar e mostrar para esses que paganizaram a coisa, mostrar para eles o real sentido do Natal. Se essa pessoa começar, por exemplo, ensinando dentro da sua própria casa, para a sua própria família, já é um ótimo começo. Ao invés de se reunirem simplesmente para fazer uma ceia do Natal, para consumir essas coisas, ensinar o verdadeiro sentido do Natal, os pais passassem essa verdadeira identidade do Natal, o verdadeiro sentido do Natal para os filhos, certamente nós teríamos cristãos menos esquisitos. Não é? Né, ao longo da nossa caminhada, que estão menos chateados com essas questões. Talvez seja um aborrecimento justo, tá bacana, esse não é o ponto. Né? O ponto é por que você está chateado com isso e está incentivando outros a ficarem chateados com isso e parar de comemorar isso. É a opção equivocada. A pergunta, né, é essa, né? Por que você está chateado porque nós estamos comemorando que Jesus nasceu? Para redimir o pecado da humanidade, Jesus nasceu para nos lavar, para nos limpar, para nos levar para o céu. E por que nós não comemoraremos isso? Usa essa chateação, esse aborrecimento a seu favor, né? A favor do reino. Sai por aí dizendo que o Natal não é isso. Né? O Natal é o Verbo se encarnando, né, se fazendo um de nós, né, se abstendo de um monte de coisas, né, a kenose, se esvaziando para ser um de nós, para viver como nós e para nos redimir com isso. Né, esse é o sentido. Aí quando a Bíblia vai falar, por exemplo, do nascimento de Jesus, a Bíblia diz que foi uma humilhação para Jesus. A Bíblia diz que ele humilhou-se a si mesmo. Então, todos os filmes de mitologia que você vai ver, por exemplo, uma das maiores humilhação para um Deus, né? Um Deus é ele se tornar humano.
E foi essa humilhação que Jesus passou. É onde a Bíblia diz que ele se humilhou. Então, ele se esvaziou de toda a sua divindade para poder nascer em forma humana. Eu devo comemorar isso, né? Usar isso como um momento de reflexão e comemorar esse nascimento. Eu preciso. É incrível que, diferente dos deuses do paganismo, né? Ele mergulhou na experiência toda, de fato, né? Ele nasceu. Ele não era um semideus, né? Ele nasceu, você já pensou, né? Na mitologia, um deus, ele vinha, né, se materializava de alguma forma humana e depois voltava lá para o Olimpo ou, né, para qualquer monte que seja. Com Cristo não foi assim. Ele deixou glória e um monte de coisas, né, em suspenso ali. Né? Isso é meu, mas por enquanto não vou usar. Deixou ali, né, e se fez uma sementinha no ventre de uma moça. Começou, né, desde o começo. Numa aldeia muito assim, comum, né, no meio da humanidade. Isso é incrível, né? Irmão, você que nos ouve, precisa pensar com carinho a respeito do Natal, aproveitar esse momento que nós estamos vivendo. 2020 não foi um ano muito fácil, né, para ninguém. Mas talvez esse momento seja um momento para você rever esperança também nisso. Deus ainda está no controle de tudo. E pensar no nascimento de Jesus Cristo, pensar no Natal, no verdadeiro sentido do Natal, pode te trazer um pouco de esperança. Então, a nossa ideia com esse programa é justamente essa, trazer esperança para você, além de esclarecer as suas dúvidas acerca disso. Nós continuaremos falando aqui sobre o Natal. Papai Noel, pinheiro enfeitado, árvore de Natal, banquetes, pisca-pisca. Onde é que isso entra no verdadeiro sentido do Natal? Como é que a Bíblia enxerga esse sentido do Natal? O que é histórico? O que é paganismo? Qual que é o limite para a igreja, né, nessa comemoração? Até onde eu devo conduzir a minha família? Até onde eu devo conduzir os meus filhos ou permitir que os meus filhos participem? Às vezes algumas crianças, filhas de cristão, professor, elas são muito limitadas quanto a algumas festas, né? E de tudo não está errado, algumas coisas são claramente pagãs e de fato a gente não deve permitir os filhos participarem, mas talvez o Natal tenha sofrido muito com isso, porque os pais não têm tido essa preocupação de passarem para os filhos esse real sentido do Natal, de resgatar, de fato, biblicamente, o que o Natal significa para cada um de nós. Há muitas festas pagãs, né, que são declaradamente pagãs e que não cabem um cristão, né, se envolver com elas. Isso aí é fato. Mas o Natal não é o caso. Não é o caso do Natal, né? Sobre essa assimilação, não é porque um ato tem origem, né, ruim, digamos assim, né, e que ele é ilegitimado, né, que ele deve ser ilegitimado. A música nasceu da descendência de Caim, né, Tubal Caim, né, e tem harpa no céu, tem música no céu. Então, mas foi um ímpio que criou o primeiro instrumento. Então, todo instrumento deve ser condenado por causa disso, como pagão. Não devo usar porque é pagão, né? As festas de Israel, a maior festa, que é a Páscoa, por exemplo, né? Se você for para a história, né, para a cultura, e você vê lá festas dos pães ázimos, né, dos pães sem fermento, antes da Páscoa judaica. Foi uma assimilação? Talvez, né? Foi ordenança de Deus eles celebrarem, por coincidência, muito, muito parecido com algumas festas que já existiam, mas Deus deu um significado todo especial, né? Um significado que condiz com a história daquele povo que ele chamou, né? E agora a Páscoa é outra coisa. Okay, né? A festa dos pães ázimos é outra coisa. Nós vamos voltar já com o nosso segundo bloco. Fique por aí que já a gente volta. Música.
Uma verdadeira história de fé, renúncia, desafios e conquistas. Você irá se emocionar e extrair lições extraordinárias da biografia de um dos mais expressivos líderes do movimento pentecostal no estado de Minas Gerais. Recomendada por influentes líderes cristãos. Adquira agora mesmo Ari Coelho, Um Legado de Fé, e descubra detalhes de uma história de vida que pode transformar a sua. Um produto com a qualidade CPAD. Olá, meus irmãos, nós estamos de volta com o nosso programa Conexão Teológica, um programa da ADEC TV, e é um prazer ter você na nossa companhia. Hoje nós estamos conversando e refletindo acerca do Natal. Qual que é a importância do Natal, se um cristão deve ou não comemorar o Natal, se um cristão deve ou não enfeitar sua casa, fazer festa, e entrar em todo esse movimento que a gente tem geralmente aos finais de todo o ano, né? Então, a nossa reflexão hoje é sobre essa. E no primeiro bloco, nós meio que aconselhamos, né, as pessoas refletirem o Natal pelo viés certo, pela linha certa, refletir o Natal com aquilo que a Bíblia diz. O certo é, nós não podemos abolir a ideia de Natal do nosso coração, né, da nossa vida, porque de fato o Natal é bíblico, nisso a gente concorda, professor. E nem ser chato com ninguém que festeja. Se eu não quero festejar, é um problema meu. E o contrário também é verdade, né? Eu não posso ser chato com quem não quer, né, infelizmente. E como é que vai forçar alguém a festejar? Não tem como. Isso não deixa de ser festa, né? O contrário é verdadeiro. E a gente sabe que muitas festas foram ressignificadas até no próprio povo judeu, pelo próprio Deus, né? Então não há problema em ressignificar festas, mesmo que sejam de origem pagã. Não há problema, porque o próprio Deus fez isso. Talvez uma das coisas que a gente precisa também repensar aqui é a ideia de Papai Noel, é a ideia de árvore de Natal, sim, é a ideia de luzinha. Até que ponto isso vou usar a expressão que Paulo usou, até que ponto isso é lícito, professor, para um cristão? Olha, isso tudo é a palavra que a gente usou aqui, né? Pode usar de novo. Isso tudo foi ressignificado, né? O cristianismo colocou nesses tipos de instrumentos de festa que eram usados em festas pagãs, colocou o cristianismo no meio disso tudo. Por exemplo, a árvore era usada em adoração pagã a deusas como Odin, por exemplo, né? Odin, alguém ia lá, cortava um pinheiro, né? E ia fazer oferendas para Odin, né? E tinha naquele pinheiro a figura de Odin menino. Então, o cristianismo pegou isso e adaptou, né? Colocou elementos cristãos nisso. E isso veio durante séculos acontecendo, né? Hoje, quando você põe um cristão, né, seja ele de qual denominação for, ele é um cristão, ele põe uma árvore na sala dele e decora essa árvore, ele não está adorando Odin. Me convença disso, né? Que aí eu falo que você não é chato. Vou mudar o ponto de vista. Eu falo que você não é chato mais. Mas eu duvido que ele está adorando Odin, né? Ele está ressignificando a coisa. Ele não está. Talvez ele nem saiba que isso era um elemento de adoração ao Odin. A grande maioria não sabe. O Natal é muito relacionado, não só o Natal, mas como todas as festas em geral, são relacionadas a questões culturais também, né? Então isso vai passando, a cultura vai passando de pai para filho, de filho para pai, só que a gente não explica essa cultura. E aqui que está a grande questão. Se nós, como cristãos, ensinarmos para as nossas crianças, os filhos, né, para quem tem filho, a verdadeiro sentido do Natal, eles chegarão na sua fase adulta com uma questão muito clara sobre o sentido do Natal e passarão para os seus filhos e os filhos dos seus filhos essa questão. A gente não pode deixar que qualquer tipo de coisa, né, qualquer tipo de ensinamento fique nos nossos lares só por questão cultural e a gente comemora algo de fato sem saber o real sentido disso. Então talvez a falha seja essa. Se você tem problemas com essa ressignificação, aí... É questão bacana, pessoal, questão, né? Questão pessoal, mas não vai ficar apontando o dedo para os outros e dizendo que é pagão.
Você está chamando um crente, um irmão, de pagão, né? Por causa de uma coisa que você não entende. Ele é livre para fazer isso, né? A gente não deve dogmatizar a festa. Baseado em que eu digo isso? Romanos 14, né? Aceitai ao que é fraco na fé, mas não para discutir sobre opiniões. Um crê que pode comer de tudo, outro que é fraco come só legumes. Aquele que come de tudo não despreze o que não come. Aquele que não come de tudo não julgue o que come, porque Deus o aceitou. Aí o verso 4 é muito assim, quem és para julgares o servo alheio? Esse cristão que você está falando aí que é pagão, só porque ele enfeitou o pinheirinho dele, né, é servo de Deus. Quem tem que julgar ele é o Senhor dele, não sou eu. Né? Quem és para julgares o servo alheio? Para seu próprio Senhor está em pé ou cai, mas estará em pé, porque o Senhor é capaz de o sustentar. Um faz diferença entre dia e dia, outro considera todos os dias iguais. Cada um tem a plena convicção em sua própria mente. Amém. Olha que coisa. Se eu dogmatizar o Natal, né, aí eu vou riscar todos esses elementos culturais, né, são legitimados pelas culturas, né, e aí seria como, por exemplo, por que eu legitimo a cerimônia de casamento? Véu, grinalda, aliança, dama de cerimônia, né, padrinhos. Isso tudo é cultura. Isso, tem isso na Bíblia? O casamento tem que ser assim? Exatamente. Mas como é que eu legitimo o casamento e deslegitimo algo que é muito maior do que isso, que é o nascimento do verbo? Eu não posso legitimar só aquilo que eu creio, né? Então, por isso que a palavra, a Bíblia, ela precisa ser o meu norte. Ela precisa ser o meu manual. Então, eu não posso só pegar aqui coisa que eu acho, coisa que eu quero crer e largar o resto de lado. Né? A gente precisa tomar cuidado com os elementos de paganização, a gente precisa ter. Então, às vezes, a grande questão que alguém levanta, não, porque Papai Noel é uma intenção de tirar de foco a pessoa de Jesus do Natal. Você concorda com isso, professor? Depende, né? Em Nárnia, Papai Noel glorifica a Cristo. Ele aponta para o menino. Para você que gosta, né? Então, você que já assistiu. De que Papai Noel nós estamos falando? Né? Depende. Um Papai Noel americanizado, né? De repente. Um Papai Noel dos Estados Unidos, talvez, né? Tem toda uma história, né, do São Nicolau, né, esse importante cristão lá do século IV, né, se não me engano. Assim, tem toda uma história por trás da figura Papai Noel. Né? Chegou a essa figura que nós temos hoje, né, esse senhorzinho de barba, né, vestimentas vermelha e branca e coisa do tipo. A cultura foi moldando esse Papai Noel que nós temos agora. Né? Mas a figura que dá, o personagem que dá origem à figura é um cristão. Exatamente. Né? Que glorificava Cristo com atos de misericórdia. Que, de fato, teve uma importância muito grande para a história, né, para as pessoas ao seu redor. Ele foi alguém de coração aberto, né, que usou de atos de misericórdia com as pessoas, procurava matar a fome de quem estava precisando, de atender aos necessitados. E eu não posso falar que esse sujeito... A culpa não é dele se transformaram ele em Papai Noel, né? Se trouxeram ele até aqui com barba branca e roupa vermelha. A culpa não é dele. O certo é que o que ele fazia era algo bíblico que eu devia fazer e, de repente, seja isso que a gente precisa rever nesse Natal. Porque, de repente, você senta com a sua família com o peru de Natal, da Sadia e não sei o quê, a mesa não está cabendo, mas onde pôr, em contraponto, o seu vizinho não tem o que comer. Se você sabe o real sentido do Natal, você chama o vizinho para a festa. Exatamente. Mostra para ele que, ó, o sentido é esse. Né? Nós estamos comungando aqui porque ele fez o que fez para que nós chegássemos até aqui. Né? E é uma oportunidade de pregar o Evangelho. Né? Sobre o Papai Noel, né? Em Nárnia, já falei, em Nárnia ele glorifica a Cristo. O original glorificou a Cristo. Né? Então, você não precisa ser um cristão devoto de São Nicolau para entender que esse homem foi um cristão de primeira grandeza, um cristão Exatamente. Crente mesmo. Né? É questão de mentalidade.
né? Questão de mentalidade. Eu não preciso ser devoto de São Nicolau para honrar o homem que ele foi. Né? Exatamente. E entender a importância que ele teve para o cristianismo. Né? Uma ideia de isso um não é cultuar Papai Noel, não é pôr Papai Noel no lugar de Cristo, não é nada disso. Pelo menos não para alguns, não para mim. Sim. Né? Irmãos, então, deixa eu ler um texto aqui, em Lucas 2, capítulo 11, nós vamos ler 4 versos. Lucas 2, 11. Pois na cidade de Davi vos nasceu hoje o Salvador, que é Cristo o Senhor. E isto vos será por sinal. Achareis o menino envolto em panos e deitado numa manjedoura. E no mesmo instante apareceu com o anjo uma multidão de exércitos celestiais louvando a Deus e dizendo: glória a Deus nas alturas, paz na terra, boa vontade para com os homens. Aqui é o exato momento do acontecimento do Natal. Jesus está nascendo, e interessante é que houve uma multidão dos exércitos celestiais, uma multidão de anjos, que fizeram os anjos fizeram festa comemorando o Natal. Aí eu me acho diferente dos anjos e não quero fazer festa, não quero celebrar. Os anjos celebraram esse momento e eu não quero celebrar. Eu sou tão melhor do que anjos, né? Né? Se eles festejaram, eu também posso. Ou talvez eu também deva, né? Eu não estou incentivando, né? Nós não estamos aqui incentivando ninguém. Uma adoração ao Papai Noel, uma adoração ao Pinheiro, isso é muito claro, eu acho que nem precisa da gente ficar... Né? Discussão boba. Esse tipo de discussão. Não, a ideia é que você reflita de fato o Natal. Talvez você nunca tenha feito. Chama o seu vizinho para a ceia de Natal. Uma família menos afortunada, né? Prepara tudo na sua casa, recepciona, aproveita a oportunidade, fale de Jesus para essa pessoa. Acho que é aqui que está de fato o verdadeiro sentido do Natal, professor. Eu gosto muito, com relação ao Natal, de dois evangelhos, né? Lucas e João. Mas Lucas é muito detalhista, é um jornalista, né? Um investigador. Né? É muito bacana o que ele faz e ele mostra o Natal, assim, como foi o Natal na vida de algumas pessoas aqui, logo nos dois primeiros capítulos. Como foi o Natal de Maria, como foi o Natal de Isabel, como foi o Natal de Zacarias, como foi o Natal de Simeão, como foi o Natal de Ana, exatamente, dos doutores da lei, dos anjos, né, dos reis, né, dos sábios do Oriente, né, não reis, né, dos sábios do Oriente. Então tem vários natais aqui nesse primeiro e nesse segundo capítulo de Lucas. E eu acho que tem mensagens assim, fortíssimas aqui pertinentes ao Natal. Né? E estão todos comemorando. Sim, Natal é tempo de esperança, de vida, de luz. Né? E no Natal, se você for olhar o Natal de cada um desses aqui, você tira lições assim, de ânimo para nós, né? Hoje, nós que precisamos tanto. Né? O Natal de Maria, por exemplo, é um Natal de... Está escrito que Maria guardava tudo que dizia a respeito a Jesus, ela guardava tudo no coração. Talvez ela não entendia o que Gabriel falou, o que os sábios do Oriente fizeram. Ela não entendia, mas sempre que acontece alguma coisa assim com relação ao Deus menino, que ela gerou, né, ela guardava aquilo no coração. Né? E Natal é tempo de refletir sobre o Deus menino e não deixar isso sair do coração, trazer o Deus menino para dentro do coração. Né? Natal é esse tempo. Né? O Natal de José fez tudo conforme o anjo lhe ordenara. O Natal de José é um Natal de alguém que obedece. Obedece à ordem de Deus, obedece. Não entende, mas obedece. Né? Natal, mais do que festejar, é também refletir. Pois né? É. Sobre qualquer ideia que eu tenho do Cristo menino, né? Do Deus menino, qualquer ideia, qual que é o valor que eu dou ao nascimento de Cristo. Nós abrimos o programa aqui falando exatamente isso. Com o nascimento desse Deus menino, desse Deus que se fez homem, nós temos a possibilidade de salvação. Então, é muito forte esse Natal. Esse Natal não pode ser só um assentar à mesa e comer carne, comer churrasco.
Né? Não pode ser um Natal só de bebedeira, para aqueles que bebem, para aqueles que fazem farra. Não pode ser só isso. A Bíblia traz o real sentido do Natal. Então, eu acredito que a gente deva aproveitar. Porque, querendo ou não, o Natal é um momento que traz uma certa esperança para o coração de todo mundo, seja essa pessoa cristã ou não cristã. Lá no final do ano, na época de Natal, as pessoas, me parece que elas ficam... O homem não fica bom, mas pelo menos ele fica mais... Né, com o coração mais quebrantado. Acho que a gente deve aproveitar essa oportunidade para poder falar do verdadeiro sentido do Natal para essas pessoas. É, a gente deixar essas picuinhas, né? Ah, mas não é 25 de dezembro. Ah, mas não é 6 de janeiro, né? Para os mais ortodoxos. Uhum. Ah, mas... Não, a data importa, de fato. Não tem a ver com a data. Nós escolhemos um dia para comemorar e pode ser qualquer dia. Né? Natal, assim como a Santa Ceia também, né, gente? Eu posso comemorar o Natal todo dia, né? Mas o mundo cristão escolheu esse dia. É, assim como a ceia, por exemplo, a gente faz uma vez por mês, né? Mas não tem um dia certo, uma quantidade certa por mês para poder fazer. Então, é mais uma escolha. A gente não está preso à data do dia 25, não, porque dia 25 era comemorado, é uma festa do Deus Sol, que não sei o quê, não sei o quê. Mais uma vez, a gente vai voltar naquela questão da pessoa ser esquisito, né? É. E aquele texto de Romanos, né? A gente não dogmatiza a festa. A ceia, por exemplo, tem igrejas que comemoram semanalmente, anualmente, semestralmente. Nós aqui comemoramos mensalmente. Né? É, não é dogmatizado a coisa, né? É uma lembrança, fazer isso em memória de mim, né? Então a gente é ordenado a lembrar. E a gente pode fazer a mesma coisa com o Natal, também em memória dele. Natal é a mesma coisa. Ou qualquer coisa, quer comer mais, quer beber mais, ou faça isso, qualquer outra coisa, faça para a glória dele. É isso aí. É, exatamente. E assim, se tiver que deixar um recado aqui para alguém. Para os nossos. Né? É, que o seu Natal seja um período de bênção, né, na sua vida, e que você possa refletir sobre essas coisas que nós estamos falando aqui e pensar que o seu Natal pode ser igual dos doutores da lei, por exemplo. Né? Eles sabiam a data, esse é o tempo. Eles sabiam o local. Ó, Herodes, está escrito aqui nas profecias que é em Belém. Ah, mas qual das quatro? Ah, aquela lá da Ana, aquela lá. A Belém Efrata, né? Eles sabem o dia que ele vai, o período que ele vai nascer, eles sabem aonde ele vai nascer, mas eles não estão nem aí. Ele está lá no templo, só duas pessoas perceberam, só Simeão e Ana, né? Ele está lá no templo e ele, durante pelo menos 12 anos, ele voltou ao templo, pelo menos uma vez por ano, né? Pelo menos mais 12 vezes ele voltou ao templo. Esses doutores da lei não perceberam, né? Então o seu Natal pode ser assim, pode passar batido, você nem perceber que Cristo está aí, né? Você nem pode perceber a presença dele. Mas que seu Natal seja como o de Isabel, por exemplo, né? Que foi cheia do Espírito Santo quando o menino ainda não tinha nascido. Estava no ventre de Maria, né? E quando Maria falou, né? Uma saudação simples e comum de Israel, né? Talvez um shalom. Na hora que Maria falou, Isabel foi cheia do Espírito Santo, começou a profetizar, compôs um cântico lindíssimo e espiritual, né? Que o seu Natal seja assim, cheio de vida, de alegria, glória, né? A Deus. E que o menino Deus passe a fazer mais parte da sua vida, né? Se ele já não faz. Né? Amém. Meus irmãos, obrigado pela participação de vocês aqui no nosso programa Conexão Teológica. Um bom e feliz Natal para vocês. Que Deus abençoe a sua vida.